Bro, só tio, só bless, só flex. Ai, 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 bro, gaso. Bro, só tio, só bless, só flex. Ai, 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 bro, gaso. Não, sai, sai, não. Tchau, lá, tchau. Bom dia, pessoal, tudo bem? Olha só, eu fiz a caixa dessa Master 2023 ali, vocês vão ver na sequência o vídeo. Quebrou a quinta marcha, né? Provavelmente ela sofreu uma rotação excessiva, porque por dentro da luva ela comeu, por dentro da luva, né? O eixo continua intacto, mas a luva, o cubo luva ali comeu. O que aconteceu nessa Master? A gente foi tirar a caixa, tudo, trocamos o volante também, que tava com folga. Na hora de tirar o volante, ele tinha 4 parafusos encravados. Daí tive que chamar um torneiro para tirar. A gente teve que cortar o centro do volante ali para ter acesso aos parafusos. E o que que aconteceu? Veio o volante novo, tudo, embreagem nova. Só que o volante veio com os parafusos de fixação errado. Veio com o parafuso de fixação como se fosse embreagem. Tá? Até tem um vídeo, vai ter um vídeo ali na sequência mostrando o que aconteceu. Conversei com o ex-instrutor da Renault. E ele me disse o que dava pra fazer. Aí eu fiz, coloquei 2 parafusos primeiro, né? Medi a distância da cabeça dele pro volante, no lugar, né? E daí peguei, medi a profundidade, se pegava ou não. Medindo a profundidade, eu fui medir o parafuso. Aí eu vi que sobrava 4 milímetros, então eu usei os parafusos com a cabeça mais alta. Eu acredito que esse parafuso que vem nessa Master aí, eles botaram porque não tinham outros, tá? Porque a referência do parafuso original para ela é com a cabeça alta. Ele dá 2 milímetros de diferença, então esse parafuso foi usado porque provavelmente não tinha outro, tá? Daí foi feita a embreagem, a quinta marcha, trocado o volante. Ficou 100% a caminhoneta. Mas vocês vão ver o vídeo ali. Obrigado. Curtam e compartilhem esse vídeo. Valeu. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Tô com uma caixa de uma Master 2023 aqui. Algumas coisas diferentes eu percebi nela. A primeira é os garfos. Mudaram o material. Tá? Ele é um alumínio mais leve. Ou uma liga metálica. É bem mais leve, tá? Parece aparentemente ser mais frágil que a outra antes, tá? Aqui a mesma coisa, ó, mudaram tudo. Outra coisa que eu percebi, a gaiola dos rolamentos ali mudou também o material, tá? E essa caixa eu abri por causa desse motivo aqui, ó. Ela quebrou a quinta e sexta, o cubo luva da quinta e sexta marcha, ó. Tá? Eu vou desmontar elas e mostro pra vocês. Então, essa caixa aqui é uma PF6, tá? Da Master 2023. Bom, a disponibilização das marchas nelas acontece a seguinte: primeira, segunda, terceira, quarta, tá? Aí, quinta, sexta e ré. A ré é a engrenagem de dente reto, tá? Ela é um dente diferente. Por custo, ela é assim. Bom dia, pessoal. Gente, estamos com um probleminha meio sério aqui. Esse volante é da Master 2023, tá?
original. O que que acontece? Os parafusos de volante antigo, na verdade, toda troca de volante tem que trocar os parafusos, né? E sempre vem no kit. Aí o que aconteceu? Os parafusos de volante antigo dessa caminhonete tiveram que sair assim, ó. Desgastou a cabeça, tá? Aí o que aconteceu? Tivemos que tirar o volante, tudo ali, e botar o volante novo agora. Só que o volante novo, até não tá aqui o pacote, porque o cliente levou, veio com parafusos de embreagem para fixação do volante, tá? Então assim, ó, ninguém tem os parafusos de volante, nenhuma concessionária do estado tem. Já liguei até para São Paulo, tudo, e nada, ninguém sabe nada. Então, e eles têm uma diferença. O volante antigo, da Master antiga 2021, são esses parafusos aqui. Olhem a diferença. Esse, tá, deixa eu botar aqui na caixa. Esse parafuso é da antiga. E esse é o da nova. Ó, novo, parafuso novo, tá? Da nova, o parafuso do volante antigo, bimassa também. Qual é o problema? A gente não sabe por que que tem essa altura diferente, tá? E ninguém sabe informar se dá pra usar esse, ou se dá, se tem que usar só esse, ou se dá pra usar esse. Porque esse as concessionárias tem, esse aqui não. E ninguém sabe, ninguém tem informação. Eu tô com a caminhoneta aqui uns 4 dias parado. A gente sabe o pepino que é. E o cliente precisa da caminhoneta para trabalhar. Só que compra a peça original, tudo certinho, vem na embalagem errada. Daí tu vai ligando para os concessionários, tu recebe uma informação assim, que isso está acontecendo em todos os concessionários, é um problema da Renault. E agora? O cliente precisa trabalhar e a van está aqui. Não tem solução. Tá aí a van. Ó. E o volante, esperando para colocar o volante. Fazer o que agora?